Eu vendi o Vasco para essa ferrada. A 777 comprou 5 times e no ano da compra, 2 deles foram rebaixados e um só não caiu porque o campeonato não tinha rebaixamento. Preocupante o retrospecto, hein, torcedor vascaíno? E não precisa nem falar, né? O ano que mais investiu, 103 milhões no início da temporada, o Vasco faz seu pior início de Brasileirão da história. Quer resumo do que é 777 no Vasco? Toma! Pedro Raul chegou no começo do ano, 2 milhões de dólares, e agora foi vendido por 5 milhões de dólares. O cara que era o nome do projeto, o camisa 9, o homem gol que ia fazer o Vasco brilhar na Série A. Deixa o time com menos de 7 meses no elenco do Vasco. Pra deixar o torcedor do Vasco de olhos abertos, na Alemanha, 777 comprou o Hertha Berlim. Tava 11 anos na primeira divisão. É o principal clube da capital. O que aconteceu? Rebaixado, último colocado. 34 jogos e só 7 vitórias. Uma campanha vergonhosa. Na Itália, o Genoa, que tinha acabado o campeonato anterior em 11º. 777 foi lá e comprou... Time rebaixado, foi parar na segunda divisão, conseguiu subir, mas a primeira temporada da compra foi péssima. Decidiram então investir numa divisão abaixo da França, Red Stars, que estava na terceira divisão. Conseguiu acesso para a segunda? Não, também não. O clube segue na terceira divisão francesa. Foram para a Bélgica então, no Standard Liège, um time tradicional de lá. Mas assim, foi o único lugar em que não prejudicaram em nada. Mas também não teve nada de positivo. Manteve o 6º lugar no campeonato belga, que é uma posição média tradicional dos últimos anos do clube. Então foram até a Oceania e compraram o Melbourne Victory, que disputa a principal liga australiana. E ficou em 11º. Nem foi tão ruim, né? Mediano. O problema é que o campeonato tem 12 times e no ano anterior a SAF tinha 17 vitórias em 33 jogos. No ano que a SAF chegou, perdeu 15 vezes em 27 partidas. Foi ladeira abaixo. Não tem um pontinho nessa história toda que dê esperança ao torcedor vascaíno. Só trabalhos ruins da 777, incluindo o Vasco da Gama, que tá na penúltima colocação do Campeonato Brasileiro e vai brigar com unhas e dentes até o finalzinho pra escapar. Agora eu quero saber de você. O Vasco vai cair ou não vai? Deixa nos comentários. Tamo junto.